com a história emocionante de um cão idoso que foi abandonado, né, em uma delegacia aqui de São Paulo e virou xodó do pessoal de lá. Agora o cãozinho foi adotado e já ganhou novos donos. O curioso, gente, é que antes de encontrar o animal na feira de adoção, a nova dona já tinha conhecido o cachorrinho, sabe onde? Na própria delegacia, onde ela foi fazer um boletim de ocorrência. Olha só o destino. Uma história marcada por coincidências e gestos de amor. Esse é o Dr. Lobo. O porquê do nome, você já vai entender. Um cachorro já idoso que foi abandonado nas ruas de São Paulo, com problemas de visão e surdez. Essa é a Olivia, advogada e apaixonada por animais. Um dia, os dois se encontraram, por caminhos inesperados. Ninguém sabe onde exatamente o cachorro foi deixado pelos antigos donos, qual a idade dele e de onde veio. Mas o animal procurou um abrigo e encontrou muito carinho em um ambiente que costuma ter uma rotina pesada e difícil. O Dr. Lobo foi abandonado aqui no bairro do Itaim Bibi e veio parar na delegacia. E sabe onde ele decidiu tirar uma sonequinha? Bem na vaga do delegado titular. Quando os funcionários viram que o bichinho estava com a idade avançada, bem debilitado, decidiram que ele ficaria. Deram comida e muito carinho. E o Dr. Lobo virou uma espécie de xodó aqui do 15º Distrito Policial. Com o carinho dos funcionários e também de vários vizinhos que vinham aqui quase todo dia, né? Tinha uma, além da minha investigadora, que é apaixonada com o animal, que passeava com ele todo dia, uma vizinha vinha com seu filho, uma outra vinha com outro animal para visitá-lo e caminhava também com ele. O delegado conta que o cãozinho chegou assustado, magro, por isso ele não pensou duas vezes, deixou que ficasse por aqui. Os funcionários improvisaram um local para que o cachorro ficasse seguro. Colocamos um banco, que é um banco que está ali no nosso hall, colocamos para fechar a entrada e as pessoas foram ajudando. Então trouxeram uma caminha para ele, trouxeram ração e aqui ele era cuidado. O animal foi ficando e a aparência e o comportamento dele melhoravam a cada dia que passava. Mas um hábito estranho chamava a atenção dos funcionários. De noite, o cachorro uivava e por isso ganhou o apelido Doutor Lobo. No começo, com dor, ele uivava muito. E mesmo depois que ele foi melhorando, no momento que ele ficava, sentia que ele tinha vontade de sair e ele estava bloqueado a passagem, ele começava a uivar. Aí começava a uivar e toda a delegacia ouvia. E agora vamos à história do primeiro encontro entre Olivia e Doutor Lobo. Durante o carnaval, Olivia esteve aqui na delegacia para fazer um registro de ocorrência, porque o filho havia sido furtado durante um bloquinho. Ela chegou a encontrar o cãozinho, se sensibilizou com a história dele, mas ainda não era o momento de levar o animalzinho para casa. Deu uma pena, porque ele estava bem acabado, assim, machucado, sem pelo nas costas, quietinho, deitado, sabe? Fizemos um carinho e fomos embora. Nunca passou pela minha cabeça adotar um cachorro. Mas uma corrente de solidariedade já havia se formado. Essa veterinária ficou sabendo da história do cãozinho e voluntariamente cuidou dele. Então, segundo os exames que a gente não fez todos os exames, né? Porque não tinha como, mas o que a gente viu, ele não tinha nenhuma doença séria. Ele estava super bem, ele só estava com muita dor. Provavelmente por coluna, problemas ortopédicos, que a gente vê que ele não... né? É um senhor. O peso da idade. Mas ele estava bem, o estado geral estava bom. É bom reencontrar ele. Ah, ele é lindo. Ele é muito querido, é um cachorro muito especial. A essas alturas, o cachorro já tinha virado o mascote da delegacia, mas ainda precisava de um lar de verdade. A Júlia, da ONG Vira Lata de Raça, conseguiu um lar temporário para Dr. Lobo. Depois de um período, Dr. Lobo foi levado pela ONG e ficou disponível para adoção. 2 meses depois, o reencontro não programado. No último domingo, a Olivia foi dar uma volta com outro cachorro que ela tem, o Thor, no Parque do Ibirapuera. E tinha uma feira de adoção e adivinhe só quem estava lá? Doutor Lobo, você acredita, Olivia, que era para ser, que esse encontro era para acontecer? Com certeza.
E eu vi esse cachorro, não necessariamente reconheci na hora, mas me tocou o coração, que ele não estava nem se mexendo, estava muito quietinho. E já comecei a fazer perguntas e, ó, não para muito quieto. E, na realidade, eu fui para o parque passear com o meu cachorro e pensar um pouco, porque eu acho que a gente não pode tomar uma atitude dessa sem pensar. Quando a gente voltou, eu perguntei para a pessoa que estava cuidando dele, de onde era esse cachorro, o que tinha acontecido. Aí era a Luana, é uma investigadora de polícia. Ela vira para mim, ah, estava numa delegacia no Itaim. Eu, como assim? A advogada diz que cachorros com as características do Dr. Lobo costumam ser deixados de lado. Você precisa ver como estava a feirinha, onde estavam os bebês. Cheio de gente em volta, gente já querendo levar embora, sabe? E ninguém nem olha. E é a hora que eles mais precisam. É a hora que eles vão precisar de medicação, que eles vão precisar de carinho, que eles vão parar de andar, ou que vai ter uma doença, uma dor. Eu fiquei pensando em mim mesma. Quando eu tiver velhinha, será que eu não ia querer? Olivia fica emocionada. Na hora não deu, não aguentei. Eu falei, nossa, se ele precisa, pode ser que ele fique comigo um mês, pode ser que ele fique um ano. Não importa, ele vai ter todo o amor que ele precisa. Olivia tem razão. Os cães mais velhos e sem raça definida quase nunca são os escolhidos por quem pretende adotar. Muitas vezes, esses animais preteridos ficam de casa em casa ou até voltam para as ruas, mas continuam assistidos pela ONG. Júlia explica a importância de adotar com consciência. Quando a gente faz uma entrevista, a gente expõe todos os pontos, né? Que a pessoa, para não ir só na emoção. Então, pensar que é uma responsabilidade você ter um animal. Você vai ter um gasto a mais, você vai ter um trabalho a mais. Então, você tem que ter isso bem claro. Mas a recompensa é muito grande, né? Depois de conseguir um novo lar, Dr. Lobo voltou para dar uma voltinha no seu antigo abrigo. Na delegacia, ele vai de um lado para o outro e reconhece cada canto. Vamos ver que ele está bem, né, agora. Isso é bem bacana. Todo mundo ficou feliz com a adoção e o final feliz do Dr. Lobo. A chance de encontrar duas vezes o mesmo cachorro em uma cidade enorme como São Paulo, para Olivia, não foi uma coincidência. Não podia ser coincidência, eu chamo de sincronicidade. Ele tinha que ser meu. Quem quer fazer um gesto como o da Olivia e adotar um animal abandonado, uma das opções é entrar em contato com a ONG através das redes sociais. Pode ser mandado um e-mail também, projetoviralatascomraça@gmail.com, que a gente faz essa intermediação. E além disso, o que que deve ter? O que que a pessoa deve ter? A pessoa, para adotar, ela vai precisar passar por uma entrevista, ela vai precisar assinar um termo de adoção, apresentar um documento de identidade e uma cópia do comprovante de residência. E ter muito amor para dar. Com certeza.